Esses horários gratuitos políticos só servem, na verdade, para irritar o ouvinte. Eita, radialista mal-humorado, rapaz. Não sei por que ele fala mal do programa político gratuito. Rapaz, já aprendi tanta coisa nesse país. É, da política, das bandalheiras que certos presidentes aprontam por aí. É muito importante a gente estar informado, saber das coisas. Ô, Tião, será que eles reclamam porque é gratuito, hein? Rapaz, não tinha pensado nisso. Já imaginou o dinheirão que os donos de TV ia ganhar se cobrasse esse horário dos partidos? É, e o que é pior, só partido rico que a TV, isso aí, ó. Regula! Começou um programa aqui, ó. Vai ser um programa, aumenta aí, aumenta aí. Coisa mais bonita é você, assim, justinho você, eu juro. Eu não sei por que você Rapaz, já querem mexer na Constituição de novo, rapaz? Se querem. Estão querendo entornar o caldo. Então? Sei não. Só sei. A reforma proposta pelo governo federal vai quebrar os monopólios do petróleo... Quebrar o monopólio. Lá vem o presidente de novo falando desse tal de monopólio. Parece que esse negócio é duro de quebrar, tio. Ouvi dizer que a gente é que vai se quebrar todinho. Mais ainda? Aí só engessando. Ó, pera aí que agora tem gente séria falando do danado monopólio. A Petrobras é propriedade do povo brasileiro. Através delas, se exerce o monopólio estatal sobre o petróleo, setores estratégicos para o desenvolvimento de qualquer país. Quebrar o monopólio estatal nestas áreas, como quer o governo, é deixar o Brasil desarmado para enfrentar os desafios do próximo século. Petróleo e gás representam 50% da energia que movimenta o mundo. Sem eles, as pessoas e as riquezas não sairiam do lugar. A vida moderna incorporou definitivamente o telefone, o fax, a televisão, o computador. Eles asseguram a integração do país e, por isso, assim como o petróleo, devem estar sob o controle da sociedade e não das grandes corporações privadas. Estes setores não podem ser vistos como simples negócio para atender objetivos fiscais de curto prazo. Abrir mão do monopólio estatal do petróleo é condenar o país à dependência, à incapacidade de decidir como deve ser o seu desenvolvimento, a colocar os frutos do trabalho de seus cidadãos nas mãos de um punhado de magnatas. Aí, não falei? Nós estamos pebados com a quebra do monopólio. Só pebado? Pebado, perdido e na pior, tchau. Pelo que eu vi aí no rádio, a quebra do monopólio é uma arapuca e das boas. De um lado, uma meia dúzia que se dá bem. É, do outro, é o nozinho pro Beleléu. É, ladeira abaixo. Rapaz, esse programa político já me deu uma grande aula, viu? Uma aula de como abrir o olho. Verde esperança ou amarelo desespero? Vamos de verde, né, tchau? Nós estamos precisando. Esse negócio de acabar com a aposentadoria do trabalhador, rapaz. O pai de um amigo meu sofre na fila pra ganhar uns trocadinhos no fim do mês, rapaz. Só falta levar a cama pra fila. E o cobertor. Já recebe um pouquinho que já é uma desgraça, rapaz. Agora receber nada? Mato, véi, mata. Coração de brasileiro tem que aguentar cada uma, viu, tio? Ele fala grosso, né? Vou que é pra falar a verdade mesmo. E pra comer também. Ô, homem. Ô, tio, você quer trocar o meu sanduíche de ovo pelo seu de mortadela? O que você me dá em troca? Te dou uma tirinha de tomate e um pepino. Fala em pepino, tio. Você acha que esse governo aí pode fazer essa reforma do jeito que ele quer? Essas autoridades acham que pode tudo, depois quem é que fica com o pepino? Você. Eu, você, todo mundo, tio. Esse sanduíche indigesto, tio. Viu aí, Toninho? Vai discutir coisas muito importantes pra nós aqui de Brasília. É, deve pintar muita gente legal aí. É melhor a gente ir pintando aqui que você sabe, né? O patrão é fogo. Nem fala, rapaz. Eu já ouvi falar tanto desse partido. Eu queria saber um pouco mais sobre ele, sabe, tio? Saber o que ele já fez em Brasília. Passa o rolo, Toninho.
Você deve ser de nossa categoria, viu? Nossa categoria? Porque eu já vi o nome desse partido pintado no rosto das pessoas, em bandeira, camiseta. É mesmo, né, rapaz? No meio daquela multidão que puxou o tapete do colo. É, naquela história das carteirinhas de estudante. E nas campanhas dos candidatos da gente. Esse pinta. E borda. Ei, povinho trabalhador. Parece a gente. Ouviu aí, Toinho? Aí, ó. Isso aí me parece muito certo. E é. Ficar do lado trabalhador, do lado da gente, é muito certo. Pois a mais bonita é você, assim, justinho você, eu juro. Eu não sei por que você o retoque final. Ficou uma beleza, hein, rapaz? Você não acha que a gente foi um pouco influenciado por esse programa aí que tá ouvindo? É, um pouquinho, mas que ficou bacana, ficou, viu? Tá muito bacana. Trinta anos. Globo e você. Tudo a ver.